Olá, amigos. Vou comentar uma decisão muito interessante que envolve o direito de recém-nascidos, bebês, e os planos de saúde. Segundo a nossa lei dos planos de saúde, no artigo número 12, sempre que o beneficiário do plano de saúde, o titular do plano, tem um filho, ele tem 30 dias para postular perante a operadora do plano de saúde a inclusão do bebê. 30 dias. Muitas pessoas na sociedade sabem dessa regra, outras tantas não. No caso concreto, o que foi interessante é que nasceu um filho do dependente do titular do plano de saúde. Então, por exemplo, eu sou um avô e os meus filhos são titulares do plano de saúde. Meus filhos me dão netos. A dúvida era, o direito que eu tenho de postular o ingresso dos meus filhos nesse plano também poderia justificar a inclusão dos netos, que são os filhos dos meus dependentes, nesse mesmo plano? A situação se agravou naquele caso concreto, cuja relatoria do ministro Marco Buzzi, porque o neto nasceu de forma prematura e permaneceu muito tempo na UTI de um hospital. Então, haviam duas questões jurídicas interessantes. A primeira, se o direito que eu tenho de incluir os dependentes também justificaria a inclusão dos filhos dos dependentes? E a segunda, se o bebê recém-nascido permanece na UTI, a cobertura da operadora do plano de saúde deveria se restringir a 30 dias ou se ela deveria se estender até o final do tratamento necessário para garantir a saúde daquele bebê. O ministro Marco Buzzi respondeu de forma positiva a duas perguntas que foram formuladas pelo consumidor. Em primeiro lugar, sim, o titular do plano de saúde poderia inscrever os seus netos recém-nascidos dentro do seu plano, conforme o artigo 12 da Lei dos Planos de Saúde. E que, em segundo lugar, quando nasce de forma prematura um bebê, o tratamento deve ser garantido até a sua efetiva recuperação e alta hospitalar, numa interpretação sistemática da Lei dos Planos de Saúde em conjunto com o Código de Defesa do Consumidor. Eu espero que essa dica tenha sido útil. Aqui na edição vocês acompanharam os argumentos utilizados pelo Superior Tribunal de Justiça para resolver esse caso. Grande abraço.